Tudo bem com vocês? Hoje, quinta-feira, dia 3 de setembro, mais um dia de atividades e vamos para mais uma aula de língua portuguesa, não é? Peguem o livrinho de vocês para vocês acompanharem, tá bom? A nossa aula. Pronto? Ótimo! Olha só. Hoje nós vamos iniciar um novo capítulo, né? Que é o último capítulo do nosso livro, né? Do terceiro módulo, que se chama Como é essa obra, tá? E logo abaixo ele traz uma imagem de algumas crianças com livros. Olha que cena linda, né? Crianças pegando livro, lendo, né? E abaixo ele traz três perguntinhas que vocês levaram para casa para tentar resolvê-las, não é? A primeira perguntinha é: você quer ter informações sobre uma história antes de lê-la? Ou de um filme antes de assisti-lo? E aí, o que vocês votaram? Vocês são assim? Vocês. Antes de ler um livro, vocês querem saber sobre de que se trata o livro? Qual é o assunto do livro? Antes de vocês assistirem a um filme, vocês procuram saber sobre o assunto do filme, se o filme é de ação, se o filme é de comédia, quem são os atores. Vocês procuram essas informações? Agora, por quê? Por que vocês fazem isso? Por quê? O que foi que vocês colocaram, né? Por que que vocês fazem isso. Tudo bem, para obter mais informações, né, sobre o que você vai ler, né, para vocês saberem mais ou menos o conteúdo, o assunto, não é? Tudo bem. Segunda pergunta: você conversa com familiares e amigos sobre histórias lidas ou assistidas? Vocês têm esse costume de conversar com os familiares de vocês sobre algum livro que eles leram, sobre algum filme que eles assistiram? Já tentou convencer alguém a ler um livro ou assistir a um filme? Vocês já fizeram isso? Vocês já tentaram convencer alguém? Se sim, diga. O que fez para convencer essa pessoa de que a obra, né, no caso, livro ou filme, valia a pena? Então, se vocês fizeram isso, como foi que vocês tentaram convencer essa pessoa a ler esse livro ou a assistir ao filme? O que foi que vocês fizeram? Vocês contaram um pouco da história, hein? O que vocês fizeram? Terceira pergunta. Quando você vai a uma biblioteca ou livraria, o que você faz para decidir se empresta ou compra um determinado livro? Se vocês vão à biblioteca, né? O que vocês fazem para decidir que eu vou levar esse livro? Não, não vou levar esse livro, vou levar esse. O que que vocês procuram fazer para poder tomar essa decisão? Bem, gente, tudo isso, né, que vocês tentaram fazer em casa, responder em casa, porque são perguntas pessoais, né, são respostas pessoais, nós temos o costume de fazer. Nós fazemos e às vezes nem percebemos que estamos fazendo isso. Né? Mas geralmente o que que acontece? Quando a gente vai ler um livro, por exemplo, nosso próximo livro será esse aqui, ó, gente. Procurem logo em casa, o nosso próximo livro será esse, tá? P e o Vasto Mundo. Então, antes de vocês lerem esse livro, o que que vocês vão fazer? Vocês vão procurar, não é, o resumo dele, da história, não é? Então, olha só, vocês o quê? Vão procurar o quê? Ver, não é, o resumo do livro, de que fala um pouquinho o livro, não é? Então, vocês vão fazer isto, não é? Muito bem, então hoje nós vamos ver
Que nomes nós damos, né? Que nome se dá para esse resumo de um filme, de um livro, né? De uma obra, tá? Então, lá no livro de vocês, na página 45, vocês têm um resumo, tá? De um livro, tá? Então, observem aí, vocês têm, ó, histórias de índio, tá? Autor Daniel Munduruku, ilustrador Laura Beatriz. Um conto sobre a cultura Munduruku, crônicas e depoimentos sobre as experiências vividas pelo autor no chamado Mundo dos Brancos, além de informações gerais sobre a diversidade étnica do Brasil indígena. Apresentação. Na primeira parte, esse livro traz um conto da cultura Munduruku. O menino que não sabia sonhar fala de Caxi, um garoto, como outro qualquer, exceto pelo fato de o pajé tê-lo escolhido como seu sucessor. Para ser iniciado nos segredos da pajelança, o pajé lhe ensina que é preciso sonhar, pois nos sonhos residem os grandes mistérios da vida. Aqui, talvez pela primeira vez no Brasil, a cultura indígena é apresentada do ponto de vista de um de seus integrantes. Em seguida, o autor relata, com bom humor, suas experiências no mundo dos brancos e comenta a situação dos povos indígenas no Brasil. A edição inclui desenhos de crianças indígenas e fotos de aldeias Mundurucus. Vocês têm a ficha técnica, título original do livro, que é Histórias de Índio, tem a quantidade de páginas do livro, que é 72 páginas, o formato, né, do livro, tamanho do livro, né, a largura, né, o comprimento, o peso do livro, o acabamento, o lançamento, quando esse livro foi lançado, que foi em 1996. Vocês têm aí o código, tem o selo, né? Então, enfim, tem várias informações e um pequeno resumo da história desse livro, né? Da história desse livro, certo? Esse resumo que vocês acabaram de ler, nós chamamos de quê? De sinopse, tá? E o que que é uma sinopse, tá? A sinopse é um texto geralmente curto que apresenta o resumo de uma obra, além de outras informações sobre sua produção, tá bom? Então, isso que nós acabamos de ler foi a sinopse, tá? Um texto geralmente curto, como se fosse um resumo, né, de uma obra, no caso dessa obra desse autor indígena, tá? Então, a sinopse, ela é esse texto que vem para explicar um pouco, né, para as pessoas terem uma ideia daquela obra, daquele filme, tá? Porque fica mais fácil de você querer comprar aquele filme. Porque você querer assistir, né, aquele filme, você querer ler aquele livro, tá? Porque é muito difícil você pegar um livro, você ter só a capa, né, com a informação, por exemplo, esse aqui, não é? Aí você, o P e o Vasto Mundo, sobre o que que fala esse livro, não é? E tudo. Aí ele, para ajudar, ele traz uma pequena informação, né, sobre o livro, para você saber se você vai, né, através desse resumo, se interessa pela leitura desse livro, tá bom? Então, olha só, em casa vocês vão fazer, tá, a atividade correspondente a essa sinopse, para que na próxima aula a gente possa estar fazendo as correções, tá bom? Então, a gente vai colocar lá na plataforma para vocês fazerem direitinho, tá certo? E vocês também, né, vão levar. Vão fazer em casa, vão pegar uma história e vão contar essa história para alguém, para algum familiar de vocês, tá bom? Que se chama Amiga Folhagem, né? Esta atividade aqui também, certo? Onde estará sendo explicada no livro de você, a gente vai colocar a página onde você vai
ler, contar essa história para alguém. Olha só que interessante, hein? Quem puder filmar, né, essa contação de história, tá? Por favor, filma e manda para mim, tá certo? Então, ó, beijos e até a próxima aula. Vamos fazer as atividades, tá certo?